Pois é, pessoal, como podem ver, tive que cortar aqui uma esponja, acho que não dá para ver sequer. Tirei aqui uma esponja enorme, estava aqui, estava tudo uma porcaria, vou ter que comprar uma nova para substituir. E estas molas, estes elásticos, também estão um bocado gastos. Eu desde que comprei este sofá já vinha um bocado gasto e chegou a um ponto em que eu decidi que tenho que mudar isto de uma vez por todas. E acho que ver agora o filme só 3... é que foi o boost que me deu para fazer isso. Eu sei que isto é fucked up, mas ver o filme só 3 e a fazerem uma operação, abrir um cérebro, etc. Pessoal, vejam menos filme. Não sei, deu-me para abrir aqui completamente o meu sofá, cortar tudo, fazer as incisões. Alguém da operação. Ah, e este pano aqui preto. Depois qualquer cena meto aqui com agrafos e. Acho que não é preciso estar a comprar outro pano, mas já, o que eu vou fazer basicamente é pôr aqui umas tábuas, fazer à medida, para isto ficar mesmo direitinho, direitinho, e o coxinho é o suficiente para isto ficar bem. Portanto, já, amanhã continuamos. Let's go. The next day. Ok, pessoal, eu já deveria ter feito isto há muito tempo, mas pronto, agora vou jogar aqui um bocadinho, vou experimentar o sofá e a jogar Batman Arkham Asylum durante algum tempo, e já vos digo como é que ficou. 20 minutes later. Really? Já acabou, pessoal? Eu passei basicamente o jogo em 3 dias, eu acho, 3 ou 4. Eu hoje comecei, só passei a última parte da Ivy e acabei o Joker e foi fácil, rápido e... mas foi fucking awesome este jogo e ainda tenho muita cena para jogar porque há bónus, né? E a minha versão da PS3 também veio com extras e etc. Mas yeah, ganda jogo, man, ganda jogo. Pessoal, eu vou dizer isto rápido porque eu estou sempre a suar-me, sempre a espirrar, etc. Tá, bué constipado, mas é só para dizer, acabei agora aqui o Batman Arkham Asylum. Eu não acabei o jogo porque diz que só está a 70%. Agora que acabei o jogo, supostamente a história, né? Está a 70%. Portanto, ainda vou, ainda tenho muita coisa para passar. Mas eu não consigo jogar assim como eu estou. Estou sempre a espirrar, sempre a suar. Não dá. Não dá, eu vou-me deitar, vou comer uma sopinha quentinha e vou-me deitar. Tem que ser. Estou aqui a passar as missões do Riddler. E há uma cena que eu não percebo. Este gajo, todo buffed, que é 5 feet em tamanho, 5 feet em 6 inches, ele pesa 135 laps. 135! Este gajinho, que não tem musculação nenhuma, é magrinho e tudo, 175 laps, e também é 5 feet, 11 inches, um bocadinho mais alto, mas quase nada, só uns inches. Como é que este gajo é mais pesado do que este? Todo musculado. Não faz sentido nenhum. Eu não percebo. Eu andei pelo mapa todo a tentar encontrar um personagem, ou a tirar foto, ou tipo com esta cena. Sabem. Tentei encontrar, para finalizar, a ver quem é que era a pessoa por detrás do Spirit of Arkham, basicamente, a tentar ser o Amadeus, mas pronto. Ou seja, tanta cena, eu não consegui encontrar porque eu estive a procura no mapa inteiro e não encontrei, então, well, estava aqui, eu vim aqui tantas vezes, não olhei para o chão por causa que no mapa não diz nada, e todas as riddles e etc, foi tudo fácil porque foi só ver o mapa ou então aparecia no ecrã em cima quando se entrava na área que tinha alguma coisa, foi só procurar meio século, man, perdi tanto tempo, mas pronto, está feito. Já estive a ver o extra content e challenge mode e tudo e já não há mais nada a fazer, o jogo ficou 84%, mas é, eu vi na net e basicamente, depois de muito trabalho, basicamente eu preciso é de completar a challenge mode e extra content, que é literalmente a mesma cena que challenge mode. E não tenho o Joker, a cena é essa, na minha versão do jogo. Aqui diz Exclusive Play as the Joker Challenge Maps. Eu vi na net e é supostamente os mesmos mapas que estão aqui, mas é, posso jogar é com o Joker, a diferença é essa. E não tenho o Joker, como podem ver, Extra Content e Challenge Mode. Não está aqui, eu não sei. Vi na net também disseram que era para sacar na PS3, mas não dá para sacar pelo PlayStation Store. Mas pronto, fica aqui. Como ficou, porque eu acabei literalmente tudo, todos os riddles, todos os upgrades, todos os character bios e yeah, os challenges, não vou acabar, vou agora para o Batman Arkham City, let's go! Ok pessoal, chegou o momento, vou pintar aqui as orelhas do Batman, caraças que a câmera, ok, estão a ver as orelhas branquinhas da chiclete, o momento chegou, já passou bastante tempo, já está bastante resistente às orelhas, não está mole tipo chiclete, vou pintar aí com essas tintas, com tinta de óleo
E o Spider-Man também, que as pernas elas tinham dobrado, não sei se lembram num vlogs anteriores, mas já, vou ter que pintar aí vermelho também. Vamos lá ver como é que isto fica. Let's go! Estou a brincar, pessoal. O que aconteceu aqui basicamente é... Já pintei, estava vermelho nas pernas do Spider-Man, nas orelhas do Batman, e também aproveitei para pintar ali um detalhe muito pequenino aqui no, na parte de cima do olho. Estava-me aqui a sentir bué, aquele a pintar do Toy Story, a pintar o Woody. Apontou direitinho. Yeah. Então, pessoal, agora vou arranjar aqui o meu comando da PS2, o meu primeiro comando da PS2, que foi incluído com a primeira consola que eu comprei, já vinha usado. Coitadinho, até está aqui com fita cola, a ver se o arranjo de alguma maneira. E ao mesmo tempo eu quero limpá-lo todo, porque certas teclas, eu não sei se isto está muito alto, este comando tem algumas teclas que não estão a funcionar, então, por que não? Experimentei aqui um bocadinho de Cell Damage Overdrive, que é um excelente jogo. Algumas a maior parte das teclas funcionam, acho que eu me lembro era só o Select, o R2 ou o L2. E talvez o círculo, era uma cena assim esquisita. Também depois vou ter que experimentar aqui microfones com Pricing Star que acabaram de chegar, mais jogos também para experimentar da PS2, e assim aproveito. E ora aqui está, pessoal, comando com tantos anos, nem sei a conta, mas está para sair no ecrã, que já tem estes anos desde que eu o comprei, né? Que ele estava em segunda mão, como eu tinha dito, e como vinha em segunda mão já agora, eu acho que falta um parafuso que apertava a borda à caixa de comando. Mas pronto, já vinha aberto, supostamente. Mas olhem para esta massa, mesmo porcalhão. Disgusting. Ter que limpar isto. E eu pensei, eu todo este tempo nunca abri um comando da PS2. Bem, também, ok, já abri outros comandos de outras consolas, então isso deu-me prática. Mas este comando é mesmo fácil, é tipo a cena mais fácil de sempre. Não, então agora vou limpar tudo e vamos ver como é que fica. E bem, pessoal, aqui está o comando. Mano, o meu primeiro comando da PS2, a primeira experiência. Em puto, até cheguei a levar a minha PlayStation 2 para o meu ATL, quando era pequenino, terceiro ano, quer dizer, quarto ano, mais ou menos, acho. Levei a PS2 para o ATL e toda a gente jogou também com este comando e tudo. Mano, ele estava em tão mau estado e agora até, sinceramente, até parece estar melhor do que o meu normal que eu ando a jogar, que é este aqui, que eu comprei o... em conjunto com a minha PS2 Slim. Deixa eu ver os analógicos. Bem... Ok, está bom. Também está bom este. Bem, este aqui do movimento está um bocadinho pior, talvez. Ui! Não caias. Mas já! Yeah, todos os botõezinhos. Isto aqui, os triggers, estava a dar um bocadinho de trabalho ao meter no sítio, a encaixar de volta, mas tipo, nada de especial, mesmo muito fácil de arranjar este comando, ou seja, limpar só, e agora aposto que já vai estar mesmo impecável, todos os botões a funcionar, etc. Bem, pessoal, não sei se sabem, mas eu sempre tive aqui um cantinho de jogos que são os piores jogos da minha coleção e que não jogo da PS2, e eu fiz aqui um resumo, e ficaram só aqui 4, que é o Crouching Tiger, Hidden Dragon, The da Carlota, Superbike GP e Dr. Dolittle, porque estes 4 realmente é tipo, tem deal breakers, que eu nunca vou mesmo jogar estes jogos, é que são mesmo muito, muito maus, muito maus. Enquanto que outros eu deixei-os na coleção, como por exemplo Nemo e etc. E um que eu queria falar aqui em específico é o The Golden Compass, que eu experimentei e até fiquei curioso, porque eu nunca tinha visto o filme. Eu por acaso nem tinha a certeza, mas realmente eu nunca tinha visto o filme. E então acabei agora mesmo de ver o filme e gostei do filme, só que foi tipo, what? Supostamente tem uma sequel? Nope. E então era para ter sequels, eu estive a pesquisar bastante na internet, e The Golden Compass era para ter sequels, só que nunca teve, porque foi um flop. E foi um flop por causa que, supostamente no filme, não fizeram igual ao livro, que afinal parece que há um livro e há vários livros. Golden Compass é só uma de 3 partes de uns livros. E what the fuck, tipo, o filme foi fixe. Eu não sei qual é que foi a cena, mas é só por causa de... Tiraram a cena de ir contra a religião, que os filmes tinham cenas contra a religião. What the hell? E por causa disso não gostam do jogo nem do filme?
Mas pronto, pessoal, eu acabei também de ver que estão a fazer uma série. Começaram em 2019, agora é 2021, enquanto eu estou a gravar isto. E eles disseram, já anunciaram que vai sair uma última season. E talvez até vão continuar mesmo a história toda, porque o Golden Compass é só mesmo a primeira parte. Mas é uma cena que é tipo, man, este joguinho, agora precisamos jogar. Ainda para mais, este jogo parece que tem, é mais guiado pelo filme, pelo livro, não tanto pelo filme, porque saiu um bocadinho antes do filme. E também tem umas partes que foram feitas, ou seja, tem umas últimas gravações que não apareceram no filme. Mano, isto está, por acaso estou bastante interessado, talvez até vou jogar este jogo, só porque, embora é um jogo simples, é muito simples, mas, mano, agora que vi o filme, e é pena, é triste que não houve continuação, mas pronto, ao menos estão a continuar agora com atores diferentes. Eu tenho alguma cena a dizer que é, eu prefiro muito mais a versão 3D, o caráter que tem o urso neste filme, pelo menos assim à primeira vista, não me pareceu tão fixe o novo urso, nem certos personagens, mas pá, não sei. É, para mim ficou icónico e gostei bastante deste filme, para ser sincero, mas pronto. Alguém aí, se curte de Golden Compass, digam aí nos comentários e se até leram o livro ou cenas assim, digam aí, falem um bocadinho, se souberem, porque isto é uma cena bastante intrigante, não sei como é que isto aconteceu, mas pronto. Bem, pessoal, estou aqui a experimentar a Nintendo Switch, experimentar um comando da Nintendo Switch, quero dizer, que comprei hoje, e comprei uns joguitos também, mas isso depois fica em game pickups, um comando que é estilo Nintendo 64, está engraçado, e opa, é muito simples, não substitui um comando Pro da Switch, né? Mas estive aqui a experimentar um bocadinho Rocket League para ver se funcionava e está bom, e agora fiz o update Season 5, what the hell, o que é que está aqui a passar, tenho que ver isto, mas é só para dizer que o quê? Que eu estive a ver aqui os meus clipes, os meus vídeos, sabem, os clipes, as cenas que podem gravar na Switch, e eu tenho aqui muitos de Rocket League, então até vou fazer aqui um videozinho Rocket League, que já foi muito no passado, portanto vocês já viram, né? Se não viram, está na descrição do vídeo. Let's go! Fiz aqui um sketch muito rapidinho, eu sei que pode não parecer, mas este sketch está mesmo minúsculo, man. Muito pequenino, já o meu, isto é uma personagem de D&D, de uma sessão que eu tenho jogado com o pessoal artista também, e os canais deles todos podem ficar agora na descrição, eles não têm canais, e os Instagrams de todos eles podem ficar aqui na descrição, de que estão a participar nesta sessão D&D, tem sido muito divertido, e então fiz aqui um sketchzinho de um momento muito queridinho que aconteceu, sou a Rosa da Jolie, e poções. Cá estão eles! É. Pessoal, isto é literalmente uma foto que eu tirei na minha Switch diretamente, não numa televisão, mas sim diretamente na Switch, e ficou tipo, o meu carro ficou meio azulado. Olhem só, Photoshop. Blam! É. Por acaso fiquei um bocadinho orgulhoso de como ficou badass, e foi tão simples fazer isto, mas no Photoshop ficou assim mesmo, parece uma Mad Max, que é a sensação que eu tenho ao jogar com este carro e a jogar Rocket League em geral, embora não é Mad Max, eu sei. E jogos que também me dão este feeling também é principalmente o Motor Storm e então Mad Max para a PS4, quando eu começar a jogar finalmente.